Enough. I have endured more than enough. Pô, ele podia muito bem pegar embaixo também, né? Forgive me, dearest Nanaya. É a cabeça toda, filho. Caralho, filho. Maluco. O cara ficou bolado agora, filho. Cara, não pode nem matar ele que ele ficou puto. Caralho, vai tomar loucura. Loucura. Cara, esse cara aqui vai pagar magia. Certeza. É. Esse cara deve dar cinza. Aí eu tô ligado que aquele cara tá com essa arma, pô. Aquele outro cara que invadiu. Ele deve dar cinzas. Ah, cinza na alma, né? Pra gente poder trocar ou pelo feitiço ou pela arma. Ficou bolado, filho, caralho. Vai entrar na maior porrada que ele já viu. Tem que usar aí, ele mesmo, velho. Aqui, ó, ele usando a magia. Ele é fraquinho, velho. Não. Fraquinho também não é, não, velho. Não, fraquinho, tipo assim, ele. Quero entrar no outro estágio bolado aí. Ah, fodeu, viado. Isso, cara. Vem, velho. Vem, vem, vem. Ainda bem que ele me derrubou no chão, velho. Que a parede tá madando. Ah, quer que eu morra, velho? Só pra não dar caô no jogo? Não, não, mata ele, velho. Mata ele, mata ele. Tentar, né? Morri mesmo. É, mas era melhor morrer, velho. Tá dando muito bug. O cara morrer e o Whit não empatou. Cara, deixa eu botar... Por favor, com a estiladora também, velho. Ah, cara, ela não tem condição não, cara. Ela é a melhor arma do jogo do Brasil. Mata ele logo aqui nesse estágio aqui. Você entrou já? Entrou já. Já mesmo? Ai. Eu já passa a cutscene aí pra não ficar perdendo muito tempo. Cala, cara, olha o dano que tu dá, velho. Cara, olha isso, velho. Cara, eu fiquei sem sacanagem. Fiquei com um de vida, velho.
cara. Um hit, um hit, um hit. Por favor, olha pra caralho. Lembrança do Lorde chama frenética.